Mais um Búzios VIP você, agora aqui nessa pousada maravilhosa, Espelho das Águas, e hoje com um convidado super especiais, para a gente saber um pouquinho da moda verão 2018-2019, né? Que nós mulheres queremos sempre estar na moda, inclusive eu já estou vestida, né? Super na moda. Tudo bom, Renata? Tudo bom, Alê. E veio com o maridão. Gustavo, né, veio junto pra gente estar mostrando um pouquinho, falando sobre a loja dele, sobre a moda de Búzios 2018-2019. Fala pra gente, Renata, um pouquinho sobre a Kimaia. Que a Kimaia, como eu falei ali brincando com ela, gente, que é filha da Penélope, que a Penélope é uma loja de moda praia, masculino, infantil e feminino, que tem mais de 12 anos, é isso? Sim, a Penélope já é conhecida aqui em Búzios, né, como uma loja buziana. Ela já tem 12 anos e o Gustavo vem trazendo toda a moda praia já há bastante tempo. E aqui mais a gente tem 3 anos, onde nós dois montamos uma nova, né, loja pra, com novas tendências, para poder também trazer mais opções para o mercado de Búzios também. É, porque Búzios, gente, Búzios é grife, né? Todo mundo que vem pra cá são belas mulheres, é gente bonita, que quer curtir e quer não simplesmente estar com uma roupa de praia, quer estar bonito, que nem eu. Olha como eu tô bem vestida, gente. Uma saída de praia maravilhosa que vocês vendem, vocês produzem também? Sim, nós produzimos, né? Nós fazemos de tudo. Desde o início até o final da mercadoria. Quando ela está na loja, a gente trabalha com tudo, a produção e a venda. Você está vestida, né, de Penélope, Kimaia, está com o maiô, que é uma tendência também desse verão, que é o nozinho com esse, né, essa estampa, né, de tendência de coqueiro, que vem trazendo bem, mostrando bem o verão mesmo e as cores também. A saída de praia, que todo mundo procura, que é uma saída dourada, que ela traz a tendência mais chique ao, né, para o consumidor. E também transparente, para te trazer também a sensualidade, bem bonita. É elegância total, né? Tu tá na beira da praia, tu tá na piscina, mas tu tá até elegante, tá bonita. É bem a moda Búzios. Vocês foram realmente assim a fundo para trazer, né, pro pessoal que chega aqui, que tá assim. Que nem nós estamos aqui, à beira da piscina, tomando aqui um suquinho maravilhoso. Vamos brindar, gente? Vamos brindar a Kimaia Penélope pelo maior sucesso de Búzios. Tintim, o maior sucesso de Búzios é qualidade, é beleza, né? E também é um preço justo, porque o país está em crise e a gente tem que se conscientizar que tem que ter um bom produto, mas também o pessoal ter acesso num preço melhor, né? Como é que é o preço de vocês? Como é que tu classifica isso? Então, como a gente trabalha com várias opções, a gente tem um preço, né, de promocionais, são os preços mais em contas. A gente tem uma mercadoria mais trabalhada, que também já é um precinho, né, na média, porque são peças exclusivas, são peças com lycras, com proteção UV. A gente trabalha com o melhor para o nosso cliente. A gente sempre quer que o cliente esteja bonito, confortável, elegante e que ele se sinta bem também vestindo qualquer modelo nosso. Olha, gente, que interessante. Além da proteção que a gente tem que ter da pele, né? Usando um bom protetor solar, a gente ainda fica mais protegido, que as peças também tem a proteção, né? Gente, eu fico impressionada, né, com a qualidade, né? A preocupação que você tem de entregar para o cliente realmente um produto de ponta, né? Com toda a tecnologia que está aí, que oferece, né? E sei também que vocês estão mandando para fora as nossas peças brasileiras. Fala um pouquinho sobre isso aí, Renata. Então, esse foi um projeto que a gente já começou, né, em 2018, quer dizer, a Penélope já faz isso há bastante tempo, manda para fora, para o Chile, para a Argentina, para vários lugares. Só que em 2018 a gente começou com a Europa e o Gustavo viajou e foi para Ibiza
E um dos modelos, inclusive, que daqui a pouco a gente vai ver, foi um modelo pedido muito entre eles lá e que nós vamos mostrar daqui a pouquinho. Então a gente faz essa associação também com os países de fora para poder ter essa qualidade, todo mundo que gosta, e a gente levar isso ao mercado internacional também. Nossa, gente, que interessante, né? Para atingir o mercado internacional, a gente não precisa nem duvidar, né, Gustavo, da qualidade. Porque a qualidade não é aquele biquíni que tu compra e logo ele não vai tá bom, porque o tecido que esgaça. Que as mulheres que estão em casa sabem o que eu tô falando. Às vezes tu olha, a promoção, o modelo tá bonitinho, mas e cadê a qualidade para no outro ano tu tá bem vestida, né, alinhada? Vocês trabalham com qualidade 100%, né? Sim, a qualidade vem em primeiro lugar, né? A gente tem que deixar o cliente confortável, ele vestir uma mercadoria que vai cair bem no corpo dele, né? Porque, como a gente sabe, nós mulheres gostamos de estar sempre bem na fita, né? E a gente quer que a peça, então, ela caia bem no corpo de cada uma, porque a gente também tem que atender os vários tipos de corpo, porque a variedade é muita, né? E a gente não trabalha só com brasileiro, então a gente trabalha com modelos também para as argentinas, chilenas, que gostam de uma calcinha um pouco mais altinha, mais confortável, mas também use fio dental. Então a gente traz um pouco de tudo, dependendo do corpo da mulher, para atender a todo mundo. Assim também como os homens com as sungas, a gente sempre vem trazendo a qualidade, assim como os infantis, que a gente traz o que está na moda, mas também o que veste bem, uma malha boa, para que tudo combine e seja perfeito. Conforto, qualidade e moda, isso é que Maia e Penélope. Gente, vamos chamar as modelos, porque eu, Babo, ela... A quantidade de modelo, assim... A gente fica louca, né? Porque são muitas variedades. Inclusive, também tem peças exclusivas. Tu não vai correr o risco de repente estar com uma peça e encontrar várias pessoas iguais, né? Não, a gente trabalha com um número também de várias estampas para poder não ter isso. Então, uma das coisas que a gente tem na loja é muitas estampas, muita variedade também, para poder cada um ter o seu. É verdade. Então agora eu vou passar o microfone porque ela vai chamar os modelos e vai falar um pouquinho de cada peça que vai entrar com as meninas. Então chama elas para nós, Renata. Então, vamos lá chamar. O nome dela é a Gabriela. Gabriela. Então a Gabriela, ela tá vestindo um modelo que veio nesse verão de 2018-2019. Muito pedido entre todo mundo, que é um modelo curtinha, né? Tanto em cima quanto embaixo, a gente, né, o amarradinho. E de duas cores, que é a tendência 2018-2019. Veio trazendo essa tendência de duas cores, o preto com o dourado, ou com o rosê, ou o azul com o dourado, veio muito nessas cores. Eu trouxe essa cor hoje na Gabriela para mostrar para vocês. Gente, que peça linda, né? Assim, o design é diferente, aquele... Como chama aquela pontinha ali, Renata? Ponteirazinha, né? A ponteira, então, gente, super tendência. Vamos chamar a nossa segunda modelo, que vai estar entrando arrasando com o maiô. Vem pra cá, Aretha! Então, a Aretha tá usando um modelo exclusivo que veio lá de Ibiza. Esse foi o modelo que a gente fez para verão de lá e está sendo sucesso aqui também no Brasil nesse verão. É um modelo dourado com as tiras pretas nas laterais e que veste super bem e ainda contorna o seu corpo. Gente, que lindo! Eu inclusive tenho um desses, né, Renata? Lindo dessa cor, tô apaixonada. Aquelas tiras parece que modela, dá uma cintura, não tem esse efeito? Tem. Ele vai modelando a sua cintura e aí você fica parecendo ainda mais violão. Ai, eu me senti tão magra, eu digo, eu quero esse maiô, eu realmente fiquei com ele, é lindo demais. Vamos com a nossa terceira modelo, que, engraçado, parece que eu conheço essa menina, Renata, tu conhece ela de algum lugar? Eu conheço, hein, eu acho que você conhece também. Gente, vem pra cá, Chaveirinho. Então, a Chaveirinho está usando o modelo Ciganinha. Essa cor que veio também, a tendência bem colorida pro verão 2018-2019. Um ciganinha com a calcinha mais grossinha na lateral, de lacinho só de um lado, que te traz conforto, te traz firmeza no seu corpo e também modela.
Gente, que lindas, modelos ficaram assim, tão vestidas assim para depois, bota assim uma saída de praia, uma saia longa, dá para fazer um happy hour, dá para esticar, porque aqui em Búzios se estica muito, né? Que nem a gente tá aqui no Espelho das Águas. Às vezes, bota um DJ, fica na balada, tão pronto, porque é linda. Olha aquele maiô ali, aquele maiô tu tava comentando comigo que vocês fabricaram para Europa. Fala um pouquinho sobre isso. Então, no inverno, né, a gente foi para a coleção na Europa, lá em Ibiza, e o Gustavo fez essas peças, ele mesmo desenhou e produziu essas peças. O Gustavo trabalha bem na produção, ele é bem tímido, né, mas ele gosta mesmo de trabalhar na produção. E ele produziu esse maiô exclusivo para lá. E a gente, como ele vestiu super bem, e a gente também fez algumas mercadorias para aqui, a gente usou ele nesse verão e ele está saindo muito. É um dos maiores que hoje em dia na loja sai, um dos que mais sai. É verdade, eu quando experimentei fiquei apaixonada, realmente é um modelo muito bonito, é uma lycra diferente, um pouco diferenciada. Mas Gustavo, vamos falar um pouquinho, dá um canto aqui para o marido sentar. Vamos falar um pouquinho, vamos apresentar o Gustavo, empresário de sucesso, que está aí há anos, né, aqui em Búzios, consolidado com a Penélope, que é uma loja maravilhosa, com todas as tendências, coisas. Ele que cuida pessoalmente, né, Gustavo, dessa parte de criação, produção. Fala um pouquinho sobre a Penélope. Bom, a Penélope tem aproximadamente uma marca bem luciana. Tuvo su origen más o menos a unos 12 años, comenzó la marca. Bueno, aos pouquinhos a gente fue creciendo, montando una lojinha, montando otra, hasta llegar a hoy a lo que es la Penélope. Chegamos até inclusive a expandir nosso negocio para o mercado europeo. Ese año fue... O ano passado fui pessoalmente para conhecer os empresários, mostrar os meus produtos, até inclusive fazer desfiles. E graças a Deus foi uma coisa que funcionou bastante bem, porque já estou começando agora a trabalhar em toda a produção para o próximo verão da Europa. Principalmente seria para Tenerife e para Ibiza, essas duas coleções. Legal, Gustavo. Então tá me dizendo que já está começando a produção para o próximo ano, é isso, Renata? É isso, a gente já está produzindo as mercadorias que serão agora, depois, acabando o nosso verão, já é o verão deles. Então a gente está na correria, que a gente está produzindo para aqui, para o nosso verão, e produzindo também para o verão lá da Ibiza e da Tenerife. Então, as mulheres que forem comprar na Penélope ou na Kimaia já pode se sentir assim, tô vestida igual as meninas que estão em Ibiza. Olha só, já pode se sentir maravilhosa, né? Aí tá em Búzios também e se sentir em Ibiza com a modinha. Então, gente, é isso aí. Eu quero agradecer e quero que vocês deixem o contato, as redes sociais, dá o endereço pessoal, passa para as meninas, porque eu sei que tem um Instagram, que tem a foto, né? Inclusive, esses modelinhos aí vão estar disponíveis também nas lojas e no Instagram. A gente vai botar as fotos, né? Quem gostar, para ir até a loja comprar. O pessoal chega lá, tem os tamanhos, tem outra variedade de estampas. Como é que é? Passa direitinho para nós as redes sociais. Então, a Penélope, a gente tem três lojas da Penélope. Uma funciona na Rua das Pedras, a outra funciona na Armação, ali nos Ossos. E atualmente a gente tem uma ali na Turíbio, na Rua da Turíbio ali. A Kimaia funciona na Rua Manuel José Carvalho, é na Rua do Céu e Terra aqui em Búzios. E a gente tem um WhatsApp também nosso, que pode atender todo mundo. Tem um WhatsApp lá no nosso Instagram. O Instagram da Kimaia é Kimaia Praia. É só procurar lá que você vai se conectar, entrar e vai ver tudo que está lá, nossas mercadorias, nossas fotos, e vai ver tudo também do que vocês estão mostrando, né?
Ai, gente, que bacana. Vai passar aí no rodapé todos os contatos, as redes sociais de Kimaia e Penélope. Eu agradeço a participação de vocês no nosso programa. Tem alguma coisa que tu queira falar mais que não falou, que a gente pode ter esquecido? Vamos falar aqui, porque o pessoal tem certeza que está enlouquecida pelos biquínis, que realmente, que cores belíssimas, hein? Tu vê um muito diferente do outro, só que cada um com uma beleza ímpar, né? Sim, a gente tenta agradar sempre o nosso público, né? Que são os clientes, tanto feminino, masculino e infantil. E eu vou deixar aí o WhatsApp para vocês também, né? É o 22 ou DDD e 997-559997. E também temos o outro WhatsApp que é 22 998-21-2230. Bom, gente, como a nossa TV, ela tem associadas, afiliadas em outros estados, quem tá de fora, tá assistindo, gente, maiô lindo, eu quero esse maiô. Porque aquele maiô ali, realmente, ele tá arrasando. Vocês vendem também pelo site, tem como comprar? Vendemos. Tanto que o Instagram da Kimaia também trabalha assim. Se a pessoa gostar, é só entrar em contato diretamente lá via direct no Instagram e entrar em contato com a gente ou pelo WhatsApp, que a gente manda também ou envia para qualquer lugar. É isso aí, gente. Então, entra lá, conhece os modelos. Quem está em Búzios vai conhecer as lojas, que são maravilhosas, atendimento muito bom. E é isso aí. Então, eu agradeço a vocês a participação no nosso programa. Ano que vem, com certeza, com outras novidades, ou se vocês quiserem voltar antes para mostrar outras novidades, a gente está aqui pronto para ver tudo isso, né, gente? Então, um beijo para vocês, obrigada pela participação e vamos para os nossos comerciais e voltamos já já. No Lojão das Redes, você encontra tudo o que precisa para a moda praia no melhor estilo de Búzios. Cangas, biquínis, chapéus, em um visual de cores vibrantes para curtir os dias ensolarados e a brisa das noites de verão. Variedade de redes, tapetes e rendas nordestinas. Conheça a nossa coleção e escolha o look perfeito para arrasar na nova temporada. Lojão das Redes, tradição há 20 anos na Praça dos Ossos. Rua João Fernandes, Vilage de Búzios. A roupa que faz o seu visual. Estamos de volta num papo animadíssimo com essa galerinha. Olha só a gente aqui em Búzios, deitada nessa... Isso aqui é um camão, né? É verdade. Que delícia, né, gente? Tomando aqui um drink. Deixa eu apresentar os meus convidados. Sem eles, nada disso estaria acontecendo. Nós temos aqui... Essa é a minha cabeleireira oficial, que todo mundo já conhece, porque ela já teve no nosso programa. Nós temos aqui o Paulo, que é o assessor do Fábio Galiza, que é o maquiador, gente, das estrelas, tá? Porque tu faz a maquiagem com ele, tu te sente maravilhosa. Inclusive, realmente, ele faz noivas, ele é de Macaé. Tem que entrar no Insta dele, vocês vão ficar malucas. Mas aqui a gente vai desenvolvendo o papinho, deixa eu dar um oi aqui pra galera, porque tem mais biquíni aí da Kimaia e da Penélope. Aqui vai ser bem descontraído, a gente pô, Búzios, nós estamos desde de manhã aqui, tá? Agora a gente só quer relaxar aqui. Tudo bem, Tayane? Tudo bem, você? Podia estar melhor? É. Deixa eu dar um oi aqui. Vai passando o microfone, que aqui é um bate-papo assim, né? É o programa Búzios Você desse jeito. Paulo, te apresenta, fala aí. O que que tu fez? Tu fez as meninas, né? Quem que tu fez ali? Vai lá, fala lá. É, eu fiz a maquiagem da Areta e da... Thaís, da Chaveirinho, fiz a maquiagem dela, estão lindas as meninas. É, aqui tá tudo muito lindo, a gente tá se divertindo muito. Gente, em Búzios não tem como não se divertir, né? Queria eu estar todo dia aqui. Os biquínis das meninas, todas lindas, não, lindas, todas modelos, super profissionais, né? Então, já quero também. E aí, você gostou? Eu gostei, eu tô me sentindo maravilhosa. Quisera eu, meu maridinho, lá longe. Olha, querido, como eu tô bonita. Toda trabalhada no airbrush. Gente, isso é muito chique. Eu me senti na Europa, não é? Profissional top.
Aprendi muito com ele também hoje. Gente, a vida é isso, a gente sempre trocando, né? Porque aqui é uma equipe, aqui são três, né? Que trabalharam junto hoje para fazer esse programa lindo para vocês. A Tayene, ela é cabeleireira, maravilhosa, designer de cortes também, designer de sobrancelhas. Minhas sobrancelhas são cuidadas por ela, maravilhosa. O Paulo trabalha junto com o Fábio Galiza, são maquiadores, também cabeleireiros do... Meu braço direito. Direito e esquerdo, né? Porque ele chama filho! E é a coisa mais linda. Aí atende o Paulo, maravilhoso, assim, é um entrosamento. Gente, vocês têm que ver. Hoje a equipe veio, vários profissionais para estar acontecendo. Então todo mundo se entrosou. As meninas estão belíssimas. E falar que as meninas estão belíssimas, a Tayene vai chamar elas agora para continuar mostrando a coleção. Cabeleireira agora é repórter? Vai virar agora. Aqui a gente faz de tudo, né, gente? Eu tô hoje pagando de modelo aqui. Ai, gente, olha que lindo. Então eu tô com esse modelinho da Kimaya. É um biquíni lindo, né? Olha como. Bem verão. Bem verão. Olha as cores diferentes, né? Já quero patrocínio. Já quer o patrocínio. Ah, tá ali a empresária. Renata, o pessoal quer patrocínio aqui. Patrocínio. Vamos lá. Então, Tayene, eu vou deixar tu chamar agora a Gabriele e tu vai falar daquele maiô, porque ninguém melhor do que nós para falar. Vai lá. Então, vem a Gabriela, linda, maravilhosa, com esse maiô espetacular. Tá linda. Com esse corpo, né? É verdade. Que cor é essa? É um rosê, né? Um rosê. Salmão. Que os cabelos estão usando, que eu já te dei essa ideia, você lembra? É do rosê? Mas é que eu pensei, eu não bebo, mas tu viu que a Moët Chandon agora lançou uma espumante rosê? Aí tu pega aquela champanhe, se veste assim, fica de frente pra Búzios, maravilhosa. Né? Linda demais, espetacular, linda. Então, essa foi... E... Tu é boa? Gabriela. Da nome? Um pouco. Então, essa foi a Gabriela, eu não esqueci. Vamos chamar a próxima. A outra é a Aretha. Nossa! Vem, Aretha! Linda, olha! Opa, que estampa! Maravilhoso! Quer me ajudar? Não, vai, deixa com você. Linda, bolsa maravilhosa. Quero todos. Né, isso. Eu amo azul. Mas olha as cores, como tá, né? Assim. São vivas, né? Verdade. Tá o azul ali, tá o vermelho num tom diferente, tá muito lindo. Tá lindo mesmo. E agora nós vamos chamar uma modelo, que eu tenho a impressão que eu conheço ela de algum lugar. É? Será? É. Será, gente? Né? Quem sabe? A famosa Chaveirinho. Que esse maiô espetacular, olha. Não, lindo, é lindo, lindo, lindo. Vamos passar a bola pra... Vou voltar pra você, né? Tá, ó. Agora ela me deu o microfone. Gente, que vocês acham? Não remete assim meio retrô, meio Brigitte? Super, muito retrô. Super. Brigitte Bardot, deixa eu perguntar pra Renata. Renata, vem cá, só quero te fazer uma pergunta. Vem cá um pouquinho. Olha, Renata, belíssima, né? Parece uma menininha, que bonitinha. Renata, fala daquele maiô, ele parece um pouco retrô. Seria meio retrô, estilo Brigitte Bardot, impressão minha? Ele é um estilo também, mas ele foi também uma tendência da Europa, onde foi para Tenerife. E ele sempre tenta, né, mostrar lá, o pessoal, as mulheres de lá gostam de mostrar bastante o seio, o corpo. Então gostam de maiores que mostram, assim como esse aqui também, que tem todo esse detalhe aqui na lateral. Mostra pra gente, Gabriela. Aí tem esse detalhe na lateral. As mulheres gostam sempre de estar à mostra lá. Assim como os seios, ela sempre gosta de estar ousada, sempre ousando. Ousadia é o nome de lá. Isso aí, parabéns. Obrigada, tá, Renata? Gente, realmente, meninas, vocês podem ir e voltar com outro modelito que a gente quer ver mais. Vamos? Vamos ver mais? Então, vocês podem sair do Chaveirinho, saindo a Chaveirinho, Aretha e Gabriela, lindíssimas. Agora vamos falar, gente, um pouquinho do trabalho de vocês, né? Porque a gente tá se divertindo bastante, mas o pessoal fica curioso. Eu tô com uma maquiagem belíssima, o meu cabelo tá ótimo, o cabelo das meninas tá muito lindo. Uma produção, uma mulher com uma maquiagem, um cabelo, não é a mesma mulher. Não tem pra ninguém, né?
Não tem pra ninguém. Não, não. Eu, inclusive, eu saí de manhã sem maquiagem, porque, né, ele ia me maquiar. Eu digo, meu Deus, eu nunca fico sem maquiagem. Então a pessoa passa, olha assim, não, não é a Alessandra, porque a maquiagem na mulher é tudo no homem não, né? Ou o homem também maqueia? Sim, com certeza. Hoje geralmente dia... eles sempre impedem, né? Ele sempre pede também, noivo, sempre pede, né? Porque a noiva tá lá com linda, né? Belíssima, com a pele maravilhosa, mate. E o noivo vai tá lá com a pele brilhosa, não, né? Interessante. Qual é o tipo de maquiagem que o homem usa? Eu não sabia como ele se maquiava. A gente sabe os repórteres na televisão, tira o brilho, mas maquiagem de base e tal... Geralmente, para homem, é mais uma pele, tirar mais o brilho, não tirar muito a expressão do homem, né? A masculinidade do homem, né? Então, é mais isso, uma coisa mais leve, só mesmo para tirar mais as imperfeições. Ah, bacana, bacana. Sabe, Fábio, isso é uma tendência, isso é uma coisa nova, né? Eles são muito ousados hoje, eles estão muito, usando muito nessa temporada de agora, estão usando muito maquiagem, os homens. Interessante, porque eu sou gaúcha e a gente tem uma cultura um pouco, né, machista, não, um pouco não, muito machista, pronto. Então... Eu cresci escutando certas coisas, né? Então as coisas vêm mudando. E o que tu falou é interessante, né? A mulher tá ali linda, maravilhosa, ela passa uma maquiagem, ela faz o cabelo. Quer dizer que o homem só toma banho e sai e vai? Como assim? Né? A gente passa o dia todo e ele vai lá, toma um banho, veste a roupa. Não é legal, né? E até porque é uma questão de uma questão de produção de fotos. E falando em fotos, quem vai falar sobre isso, da maquiagem nas fotos, vamos chamar ela para entrar também no bate-papo. Mas a gente continua ainda falando de maquiagem. Chama ela, Fábio. Pan, vem para cá. Vem falar um pouquinho. Traga tudo, traga o material todo. Vem com tudo. Se joga. Se jogar com a galerinha, isso aí. Isso é. Agora eu vou entrevistar a Pan. Isso, como estamos falando da importância da fotografia, da maquiagem na fotografia, então fala pra gente, o que que você acha ideal? Como que a maquiagem é tão importante na fotografia para o resultado final? Ah, eu acho que ela é essencial, né? Porque é realmente cobrir os detalhes, que todo mundo tem, não tem jeito de enganar. Mas ela dá um destaque, faz a gente realmente se transformar numa mulher ou num homem, não tipo mais apresentável, mas mais fotogênico talvez às vezes, que a gente nem percebe que a gente tem. Tipo, eu não sou uma pessoa que gosta muito, mas quando coloca as pessoas, nossa, você ficou tão diferente, falei, isso é bom? Eu sempre costumo falar que a maquiagem, ela só vem para realçar o que você já tem, não é verdade? Porque eu reconheço todas. Alguns casos transformam, mas eu consigo reconhecer todas as minhas clientes. Eu olho para elas e falo, cara, não mudou nada, vocês são as mesmas. Só realçou o que vocês tinham de belo, aquele olhar que tá chamando mais atenção. Então a maquiagem e a fotografia estão sempre juntas, né, gente? Não sei tirar foto. Sabe sim, tá aí dentro, é só a gente tirar. É só se soltar, é só começar, tipo, só começar você já começa a ficar solto, vira um modelo já fazendo fotos. Exatamente. Gente, a gente está falando aqui de beleza, de produção, é interessante. A maquiagem eleva a autoestima de muitas mulheres. Às vezes, a gente tem algumas imperfeições no rosto, às vezes um narizinho que não é legal. Tem todo aquele esquema de afinar o nariz, de afinar o rosto, até uma papadinha se tiver, dá aquela escurecida, né, fazendo uma sombra. Que nem tu falou, né? Dá para realçar, mas também dá para transformar, né? A gente vê, às vezes, uma menina, tu olha assim, nossa, né? Daqui a pouco, tu olha aquele mulherão, né? Fica muito diferente. Então, a maquiagem é super importante. Agora, o Fábio veio com uma novidade, que é um diferencial, eu acredito que é um diferencial para as clientes dele. Para mim, foi uma novidade. Fala o nome. Airbrush. Hairbrush, tá bom. Então, hairbrush, gente, é tudo. É uma maquiagem, né,
O que, que seria? Como se fosse o quê? Que é a pressão? Fala aí. É, o airbrush é uma pistola ligada no compressor, que é a famosa maquiagem HD. A gente aplica a base totalmente sem tocar no rosto da cliente. Então é uma maquiagem muito recomendada porque ela não deixa marcas na pele. Então para fotografia, para filmagem, se você procurar em qualquer lugar sobre o airbrush, vamos falar que é maquiagem HD recomendada para foto, TV e cinema. Então só mesmo as grandes produtoras, tipo filmes, TVs, que os maquiadores usam esse produto, esse airbrush, porque é um diferencial e as noivas amam, né? Porque o que a noiva quer é a foto, a fotografia que fica pro final. Então oferecer essa qualidade é o que elas buscam. A realidade é que a noiva é um dia de sonho, é um dia que ela quer ser a mulher mais bonita, é o dia dela, né? Para tudo, que hoje é o meu dia, então ela quer o que tem de melhor. Então, assim, a mulher gosta disso. Então, essa maquiagem, que é uma maquiagem que a gente vê que está sendo muito usada lá fora, né? Aqui o Brasil não tem, aí então dá aquela valorizada, aí fica mais mágico, fica mais poderosa, né? E cabelo, gente? Vamos falar um pouquinho de cabelo, Tainá? Tainá é... Tayene, gente. Ai, meu Deus, eu tô com ela toda semana. É, muda de Tainá só por causa dela. É Tayene, né? A Tayene, ela é uma excelente cabeleireira, né? Vamos falar um pouquinho sobre... Olha, gente, olha esse mar lindo. O que, que a gente pode estar botando para esse sol não torrar o cabelo? E também não tem jeito, né? Faz o cabelo, que nem eu fiz agora. Enchi de laque. Isso, enchi de laque. Sou loira, né? O que, que eu posso fazer se eu inventar de entrar no mar agora? O que, que tu me recomenda? Porque a mulherada é assim, aqui tem muita baladinha. Aí tá arrumada. Se joga na piscina ou bota algum protetor, alguma coisa? Fala aí. Sim, agora vem essa novidade, né? Que agora, né, é o Baby Queen. E ele tem um protetor térmico para o cabelo, né? Que você passa ele antes, durante, porque você mergulhou, você pode sair o cabelo e aí você reaplica ele igual o protetor que a gente faz na pele. E aí depois chegou em casa, você, né, de noite, quando for sair, você também pode usar ele, né, como para proteger ainda, né, continuar protegendo. E ter o cuidado, né? Tem que ter um cuidado. A gente tem que aproveitar esse marzão, né? Que não tem jeito. É convidativo, a gente tá aqui, mas tá doido pra poder mergulhar. Gente, que delícia. E tudo isso que a gente fez, toda essa produção de com o Fábio, com o Paulo e com a Tayene, né? Toda essa produção... Pra ela não ficar só na memória, tem que ter alguém que tem que estar registrando isso aí, que foi o trabalho da Pâmela, super bacana. E eu tava falando pra ela a questão do fotógrafo, né? Porque cada um vê as coisas de uma forma. Eu acho que a foto mostra muito de como o fotógrafo sente, como ele se posiciona diante das situações. E olha, as fotos que eu vi, que ainda, claro, não estão prontas, né, gente? Mas a gente tá ali, tá todo mundo tirando foto. Que nem o Fábio falou, nossa, é um passo a passo, porque não para nunca, né? Então, assim, ela que fez todo esse registro, a gente vai estar postando nas nossas redes sociais, nós todos aqui, vocês vão ver as fotos. Eu quero que tu fale um pouquinho do teu trabalho, do que tu gosta de fazer. Sei que tu tem paixão em fazer famílias, mas tu também faz outros tipos de ensaio, porque agora tá muito na moda aquele newborn, né? Que é os bebês, gente, lindo! Então tem o newborn, tem aqui, agora os ensaios que as esposas estão fazendo com os maridos, né? Os nu, né? Os homens também estão aderindo a essa modinha também de querer fazer um ensaio sensual. Tu faz também? Fala um pouco sobre isso pra gente. Então, as pessoas estão com um pouco de vergonha, algumas ainda, desse ensaio sensual, mas estão realmente... E é uma forma da mulher se valorizar também. Ela acha, ah, eu tô... Não sei, mais gordinha, então não tá. A gente consegue extrair uma beleza porque a beleza tá ali, é o que a gente falou, é só pra realçar. O meu papel é tentar realçar o que ela tem de melhor, sabe, também. Né? É como ela falou, eu tenho uma paixão sim em fotografar famílias, eu faço newborn, eu já fiz cursos específicos, porque como muita gente... Não sou curiosa, eu estudo, eu vou atrás das coisas mesmo, viajo atrás... Porque eu acho que a gente tem que somar mesmo pra gente não ser só mais um, né? Você veio com essa novidade, tipo, eu sempre busco também coisas novas, né? Pros meus clientes. Pra não ficar na mesmice, porque como você falou, ah, talvez a gente encontre um cabeleireiro, alguém, um em cada esquina. A gente não quer ser um desses, a gente
quer correr atrás do melhor, né, sempre. Eu acho que é isso. Eu faço também outros tipos de fotografia, além da família, faço moda, eu já fiz bastante, faço bastante shows, espetáculos à noite, gosto. É isso. É, fotografia, pra mim é tudo. Inclusive, gente, ela saiu na revista La Femme, né? É uma forma de reconhecimento, acredito que ficou muito orgulhosa. E eu vi, assim, algumas fotos dela, a gente estava conversando ali, né? E, nossa, uma foto de, foi de família que tu fez agora? Sim, é que você viu, foi família. Gente, assim, uma forma, sabe, que tu conseguiu capturar a emoção do casal com o bebezinho, sabe? Tu sente, tu conseguiu capturar aquela emoção no exato momento de uma. Eu acho que tudo influencia a luz, o posicionamento, a forma que tu tirou, o momento que tu tirou, né? Eu acho que o fotógrafo não é. É a palavra certa. Eu preciso estar sincronizada com a pessoa que eu estou trabalhando. Eu acho que essa é a palavra. Não é simplesmente chegar e fotografar. Não é isso. Fotografia. Não, porque eu adoro tirar foto. Aí eu tirei as mesmas fotos que ela tirou ali dentro. Só que as que ela tirou ali no celular dela, que nós estamos tirando o celular de tudo, né? Foi de uma forma diferente do mesmo lugar que eu tirei. Eu digo, por que a tua ficou melhor? Porque ele é fotógrafo, porque ela estudou, porque ela se qualificou, porque existe uma técnica, não é comprar uma... Ah, eu vou comprar uma câmera de 10 mil reais, vou sair, vou virar fotógrafo. Gente, é técnica. Então tem que ver, conhecer o profissional para ver se ele está qualificado, se ele estudou para isso, se ele realmente é bom para... Porque se é para tirar de qualquer jeito, tira a gente, né? Senão não existia, né, a profissão de fotógrafo, não é verdade? Exatamente, essa importância da qualificação é muito grande. Nessa questão do newborn, por exemplo, existem cursos que a gente precisa fazer para lidar com o bebê. Cursos de primeiros socorros, se por acaso vier a acontecer alguma coisa, é super importante a gente ter esse conhecimento, né? É verdade, gente, que bacana. Eu tinha pensado nisso. Imagina, tu vai posicionar o bebê totalmente sem noção. Hã? É verdade, tem toda a razão. Gente, cadê as nossas modelos pra gente continuar vendo os biquínis? Elas sumiram. Acho que elas foram pra praia. Elas foram pra praia, deixaram a gente aqui. Eu acho que elas foram dar um tibum. Foram dar um tibum. Gente, vamos falar um pouco das redes sociais, tá? De todo mundo aqui. Passa teu Instagram, Facebook. Fala tudo aí. Bom, para facilitar, meu Instagram, meu Facebook, meu YouTube são todos os mesmos. Pamela Badaró Fotografia. Em qualquer um você pode me achar por aí. Toma, fala o seu agora. O meu é o Insta e o Face é Estúdio Tayene Adisla. Aí vocês podem entrar lá, tá vendo meu trabalho. Tá, e meu telefone é 22998-630515. Ah, só me chamar lá no zap. Essa fez serviço completo, passou até o telefone. Isso aí, as nossas redes sociais, minha de Fábio, porque nós trabalhamos juntos, o meu Instagram é @paulocisamakeup e do Fábio, @fabiogalizamaquiador. Temos também a nossa página no Facebook, que é Fábio Galiza Maquiador de Noivas. Então, qualquer coisa, entra lá, curte, comenta as fotos, interage com a gente. Isso aí. Agora, Tayene, fala pra gente o que tu mais gosta de fazer. O salão da Tayene tá sempre cheio, nunca tem horário, eu incomodo daí, né? Porque eu quero o meu horário, às vezes não... Não. Às vezes não dá pra ser no dia que tem que ser, então, enfim, ela é maravilhosa, ela tá sempre me atendendo ou à noite ou de manhã, independente. Mas o que que tu mais gosta de fazer? O que que te dá mais satisfação na tua profissão? Eu tô formada há 10 anos, né? Esse ano faz 10 anos que eu tô formando, mas há uns 6 anos eu já venho se especializando em loiro. É a minha paixão. É a minha paixão. E eu tenho cada dia me realizado. Cada especialização, cada curso, cada workshop que eu vou, eu sempre pego algo, agrego algo no salão e tento sempre trazer novidade para o salão, mas eu faço de tudo um pouco, né? Amo loiro. Minha paixão é o loiro. Que bacana. Agora, Fábio, querido, tu é ótimo, alto astral, super profissional.
O mais legal é o astral da pessoa, porque a gente, para estar junto, uma equipe, é que nem a Thayene, a gente está sempre junto. Aí eu me sinto super bem, chego lá, tem uma cozinha americana dentro do salão, que luxo, né? É uma delícia. Aí eu faço meu chá, como meu biscoito, bem farofeiro, né? Vou pro salão. Aí a gente come toda a bala que tem lá também, porque eu fico o dia todo, ela é ótima. Você se sente em casa. Isso aí. E foi o que eu senti hoje com os meninos aqui, a gente, pô, sabe, super astral, foi uma delícia. Então eu quero conhecer um pouquinho, porque eu tô te conhecendo hoje, né, queria saber o que que tu mais gosta de fazer, o que que mexe contigo, o que que, sabe aquela coisa que te deixa orgulhoso, ali, bah, esse é o trabalho, realmente, é isso que eu gosto de fazer. É, eu já tô na área já há 12 anos, né? É, eu comecei em um estúdio fotográfico e daí eu fui tomando gosto, né? E daí até eu tô aí até hoje e assim, eu não tenho como um trabalho, eu tenho como uma diversão, né? Eu não saio de casa como assim, eu vou trabalhar, eu vou me divertir, né? Porque é como pintar um quadro, né? É muito bom, gente. Vocês não têm noção, gente. É a melhor coisa. É fazer o que você gosta. Porque, assim, é muito ruim. Você tá ali fazendo o que você não gosta, sem vontade, entendeu? Então é muito bom você fazer o que você gosta, você trabalhar com o que você quer, com o que você tem vontade. Então você tá ali satisfeito, entendeu? Então, eu me descobri mais, eu comecei na área da maquiagem, né? Então aí eu fui pegando gosto por fazer penteados, né? Então hoje eu faço penteados e maquiagem em noivas, que meu foco mesmo é noiva. Então a gente vai pegando gosto nessa área, né? Então a gente vai aprendendo e cada vez mais a gente vai aprendendo com o que a gente vê, com os amigos que a gente vê, as postagens, cursos. E tá aí, gente. A gente vai aprendendo a cada vez mais. A gente não para. Não para e é muito bom, gente. Cada vez mais a gente vai aprendendo, tendo novidades. É isso aí, é verdade. Que bacana, né? Fábio apaixonado pelo que faz. É interessante. Eu também amo a comunicação. É sempre uma festa. Às vezes as pessoas pensam que é só chegar aqui, né? E apresentar, tem todo um trabalho por trás, são dias de sair cedo, chegar, sem horário para chegar, tem hora para sair, não tem horário para chegar, é muito complicado. Então a gente fazer uma coisa que a gente não ama, passa a ser cansativo, independente do valor que tu ganha, pode ser muito bem pago, mas se tu não gosta, chega uma hora que tu vai desistir, então não tem como evoluir. Por isso que a pessoa, quando tiver que ter um trabalho, faz o que ama, né? Porque daí tu vai... quando tu vai ter sede de aprender, porque tu gosta. Então aquilo não vai ser um fardo, vai ser uma delícia tu aprender cada vez mais, né? E tu, Paulinho, fala um pouquinho do que tu mais gosta de fazer na tua profissão, enfim, fala aí. Então, eu sempre gosto de falar que eu não escolhi ser maquiador, né? Que foi a profissão que me escolheu. Eu conheci Fábio e comecei a ir com ele carregando maleta e arrumando as maquiagens. Só que aí eu sempre falo que a ocasião faz o ladrão, no bom sentido. Num dia, determinado dia, eu precisei cachar um cabelo, porque eu sempre via ele fazendo, eu treinava em casa. Então um dia eu decidi começar na profissão, cachear, depois comecei a maquiar, me especializei, comecei a fazer alguns cursos. E então eu entrei na área. Mas o que eu mais gosto nessa área é trabalhar com noivas e debutantes. Porque eu sempre falo pra todo mundo, cara, não é simplesmente fazer um casamento, fazer uma festa de 15 anos. Tem sempre um motivo por trás. Nós, como os maquiadores, somos praticamente os profissionais que mais ficam tempo com elas. A gente fica com elas, a gente vê que é por uma mãe, é por um pai, é um motivo, é uma pessoa que sofreu muito pra fazer aquela festa, era o sonho. Então a gente fica o dia inteiro com a noiva, a gente se diverte, a gente brinca, a gente ri. Então o dia passa muito rápido, porque a gente passa, olha, geralmente começa meio-dia com a noiva, chega em casa 2 da manhã e passa o tempo todo com ela. O tempo todo, a gente brinca, ela tá nervosa, a gente dá um jeito de desestressar ela. Tanto que nossas noivas sempre dão um feedback positivo sobre isso. De a gente tá ali pra distrair ela, a gente trabalha, mas a gente dá segurança de que tudo vai dar certo no final e que é o dia dela e é o dia mais importante. Então é bonito trabalhar com noiva, porque quando você vê o final, o seu trabalho, você fica emocionado. Cara, você fez parte daquilo. A noiva está linda e você contribuiu para que aquele sonho se tornasse realidade.
Olha que bacana, né, gente? Então, às vezes, é muito além do que a gente imagina, né? Que a gente vê, né? É verdade. Então, vamos chamar agora as meninas. Meninas! Gente, estão tão concentradas lá, conversando. Sabe como é que é Búzios, né? Búzios é uma maravilha! Então, daqui a pouco eu vou passar do horário. Vamos aproveitar que o diretor não está aqui. O diretor deve estar dando um tibum lá ou morreu afogado, né, Elcinho? Gente, vamos chamar agora. Gente, que maiô é esse? Olha aquele maiô. Pamela, chama aí, tu já conhece as meninas, tu que vai chamar agora e vai falar o que que tu acha. Vai lá. Então quem vai entrar primeiro é a Chaveirinho. Ela é morena, né? Super realçou com esse amarelo, eu adorei mesmo. Chama Areta. Areta. Olha a Areta, lindo, super na moda, né? Muito lindo mesmo, corte muito diferente, né, também. Gostei. Arrasou, Areta. Então chama agora Gabriela. Gabriela. Gente, amei. Muito lindo. Então, cheio de... A cara da riqueza, literalmente. É verdade. Gente, que belos. Não é o maiô, né? Cadê Renata, gente? Renata tá na piscina? Tá aqui a Renata. Achei que tu tava na piscina. Renata, fala pra gente. Fala pra gente, Renata, que maiô maravilhoso é esse. Eu acho que a Arieta tá com sorte, porque ela tem botado assim umas peças que têm me chamado mais atenção, que de repente são, pra mim, ao meu ver, são mais mudadas. Todos são lindos, mas fala um pouquinho daquele maiô. Então, a Arieta tá com sorte que você falou, porque são as produções sempre, né, da Europa. E são maiores, mais ousados, com costuras, né, mais pensando nos detalhes do corpo. E esse é o maiô que vem da cor prata, que também foi a tendência na Europa. E agora está chegando um pouquinho aqui, de leve. Ainda não é uma cor muito no Brasil, mas na Europa foi muito usado o maiô prata. E aí a gente trouxe ele. A gente está com a Chaveirinho, que já conhece esse modelo, cortininha, e com a calcinha quatro tiras. Mostra aí, Chaveirinho, para todo mundo. Ó, trazendo, é uma tendência aqui do Brasil, e essa estampa é uma das estampas que mais sai na loja, que é bem verão, bem colorido, né, o girassol chamando a atenção, e é uma estampa que eu acho que não tem mais quase, poucas peças. A Gabriela, ela tá vestindo o modelo atual da Bruna Marquezine, que foi sucesso no verão. É o modelo da Bruna Marquezine que veio, esse modelinho, né? O sutiã e a calcinha bem fininha na lateral. E também é o sucesso Tucano, que veio no verão também com todo vapor. Obrigada, Renata. Arrasou. Obrigada mesmo. Meninas, estão belíssimas. Mais uma voltinha aqui que nós vamos ter que encerrar. A gente está tão bom bate-papo, vamos ter que encerrar. Dá uma voltinha, vai lá, Chaveirinho, mostra. Belíssimos maiôs, que maia, Penélope, gente. Tá passando aí no rodapé, telefone, endereço para vocês, o site das lojas. Obrigada, meninas. Bom, gente, ficamos por aqui. O dia foi maravilhoso ter passado com vocês, né? E espero que a gente esteja junto em outras produções, né? Porque agora o pessoal já conhece vocês. Não pode deixar a gente atrás das câmeras os profissionais que nem esse. Tem que mostrar a cara, sim. Vamos, Brinda. Olha o 2019 que a gente está entrando. Que seja maravilhoso, com muito sucesso. O programa Búzios e Você agora estreando, entrando esse ano, e vai ser maravilhoso. Só programação top. Gente, alguém quer mandar um recadinho, mandar um beijinho? Claro que sim. Vai, manda um beijinho. Beijo pra todos. Vocês podem estar lá curtindo lá a minha página, conhecendo mais o meu trabalho, me conhecendo também, tá? Será um prazer atender vocês e vamos continuar aí. Manda um beijinho.
Foi um prazer estar aqui com vocês. Então, um beijo, gente. Até uma próxima, com certeza. Quero agradecer primeiro a todos vocês, a você que nos chamou, tá bom? Precisar da gente, a gente estamos aqui à disposição, tá bom? Beijinho pra todos. É só agradecimento, né, por ter conhecido várias pessoas. E entrem lá pra conhecer mais o nosso trabalho. E é isso. Então, gente, o programa Búzios VIP e Você vai ficando por aqui. E curtam a página do pessoal, conhece o trabalho deles aí. E foi um prazer, foi maravilhoso. Búzios, né? Agora a gente vai dar um tibum. E até a próxima semana no programa Búzios VIP e Você. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. We'll be right back.
Points in blaming you, you did not know how. I thought you were.